Notícia, olha gente, a segunda etapa da reforma tributária apresentada pelo governo federal leva ao aumento de impostos para as empresas e ao mesmo tempo abre grande possibilidade de arrecadação da Receita Federal ser reduzida. A possibilidade de mudanças provocou uma série de críticas da iniciativa privada. Diante da pressão, o ministro da Economia, Paulo Guedes, prometeu redução no imposto de renda para as pessoas jurídicas. Já na reforma do imposto de renda, a Receita Federal divulgou hoje que as modificações para pessoas físicas e empresas resultarão em aumento de 6 bilhões de reais na, na arrecadação de impostos entre os anos de 2022 e 2024. O número é três vezes maior do que o divulgado no final de junho, quando o governo Jair Bolsonaro apresentou sua proposta de reforma tributária. Como pode haver aumento na arrecadação sem pesar no bolso, no nosso bolso, é o tema da discussão que a gente vai fazer agora aqui no 3 em quem começa é o Jorge Serrão. Pois é, o Brasil adora fazer omelete sem quebrar o ovo. Essa omelete não acontece, porque ela só é possível se quebrar o ovo, quebrar a casca. Então, quando a gente entra nas discussões tributárias, a máquina, o estamento burocrático, ele nunca quer perder. Ele só quer ganhar, então ele quer deixar tudo sempre do jeito que está. A gente não consegue chegar a um bom termo numa reforma tributária porque, primeiro, a gente não discute o essencial, o que seria a reforma administrativa com a implantação de um governo eletrônico que baixaria imensamente o custo da máquina pública e diminuiria a corrupção. Toda reforma tributária, por concepção, Lógica, ela deveria privilegiar o que? A simplificação. E o Brasil tem um sistema tributário bastante complexo, bastante confuso. Ele é altamente informatizado, mas ele é altamente também penalizador da empresa e do trabalhador de classe média, que é efetivamente produtivo. Há uma sonegação gigantesca? Sim, porque as pessoas descobriram o um jeito de driblar sempre o fisco. E aqui também tem um outro lance. Quem pode pagar as melhores bancas de advocacia e os melhores consultores de auditoria contábil, de assessoria contábil, esses sim, dificilmente pagam alta carga tributária. Eles sempre dão um jeitinho de pagar a menor quantidade de imposto. Mas aquelas empresas que não têm essa capacidade, a classe média, que também não tem como fugir diretamente do imposto de renda retido na fonte, esse aí não tem defesa. E Curiosamente, o que mais me assusta é que o brasileiro, infelizmente, passa eleição, vem eleição, a gente não discute com seriedade a redução de impostos no Brasil, que é um número absurdo e penalizador de quem efetivamente produz. Então, é hora de debater e questionar muito essa reforma feita. Aí, aos trancos e barrancos nesse meio para o final de governo perto do ano eleitoral, quando nenhum Congresso vai aprovar coisa nenhuma. Agora, Constantino, qual que é a sua avaliação sobre essa reforma? E pensando estrategicamente nas eleições de 2022, isso é um tiro no pé do governo Bolsonaro, não é não? Exatamente, Paulo. Exatamente. Isso é que me causa mais espanto. Nós discutimos antes eu entendo os pontos do Serrão e da própria Bruna. Eu também já fiz esses pontos. É de que esse estilo do Bolsonaro pode acabar afastando um pouco, afugentando uma certa classe média e tudo, né? É, mas nesse caso da reforma apresentada, eu acho que é um tiro no pé em relação a uma classe muito importante de empresários. Ela foi muito mal recebida e com razão, né? Veja, é, muitos falam que o Estado brasileiro é ineficiente. Ele é mesmo, à exceção de uma área, né? O leão, o leão é muito eficiente em dar sua mordida. A máquina arrecadatória do Brasil, a Receita Federal tem um, um nível de excelência. Né? E, e nós temos que discutir é, simplificação acima de tudo, porque nós somos o único país que tem na lista de bilionários advogados tributaristas. É um negócio escandaloso. Tem empresa com um exército de pessoas ali no departamento fiscal. Então, isso é uma excrescência. E aí, nós vamos falar em, em criar mais um imposto, imposto sobre dividendos? Ah, porque o mundo tem, pelo amor de Deus. É um imposto é muito questionável é um imposto que, que representa uma dupla taxação. A empresa já foi taxada antes de chegar até o, o bottom line para poder distribuir lucro. Eu entendo o racional. Ah, quer manter o dinheiro dentro da empresa para ter mais investimento produtivo. Mas essa decisão cabe aos sócios, não cabe ao governo. Criar um mecanismo de incentivo para é, é, punir quem quer distribuir e devolver o dinheiro para o seu dono, para quem aportou o recurso da empresa para começo de conversa. Então, de novo, estou com muita dificuldade de entender isso. Não faz sentido. Gerou enorme reação na classe empresarial, liberais, aí sim, não é que nem turminha de MBL ou, ou, ou Joyce Racema, liberais, pessoas que entendem a importância do livre mercado e que são comprometidas com isso, estão assustadas, olhando vem cá, como é que isso saiu do Paulo Guedes, né? Falar em reforma tributária num ano desses de dificuldade fiscal por conta da pandemia é pedir um problema. É pedir para contratar um problema, porque o que tem que ser feito agora é falar na reforma administrativa, reduzir gasto. Se for falar em mexer em tributos, é óbvio que vai sair algum tipo de aumento. Até os cálculos agora já estão convencendo o governo disso. Ah, 6 bilhões, 10 bilhões de aumento. Não, não pode, não pode ter aumento, isso é promessa de campanha. Tem que simplificar e ponto. E não pode aumentar imposto. Então, eu estou achando essa reforma muito, muito esquisita. Bruna, é aquilo que você falou, né? Não foi o Supremo, não foi o Centrão, o establishment, quem propôs essa reforma? Foi o Paulo Guedes. Foi o Paulo Guedes. É um negócio completamente absurdo, né? O Paulo Guedes quer ajudar tanto o Brasil que ele quer dar qualquer jeito de fechar as contas, mas não dá para fazer dessa maneira, né? Você tem dois modelos na relação Estado-Indivíduo. Você pode ter o indivíduo que trabalha para o Estado ou um Estado que existe para o indivíduo. No Brasil, a gente já está no modelo dos indivíduos que existem para o Estado. E a gente quer sair desse modelo. O fato de Paulo Guedes ter sido bem, tão bem recebido uh, pelas pessoas que votaram no Bolsonaro foi porque ele justamente veio com esse discurso. Não, é o Estado deve existir para os indivíduos e não os indivíduos existirem para o Estado. A gente está num momento que a gente já não consegue fazer patrimônio. Por quê? Tanto imposto. E ali vai um compondo no outro, a gente paga imposto repetido. É um negócio fora de série. Ainda vai taxar dividendo, que é um Único mecanismo por meio do qual a gente consegue manter uh, conosco o nosso patrimônio? né? Quer dizer, a gente já trabalha cinco meses por ano para sustentar a máquina pública. O brasileiro não quer mais existir para o Estado. E aí, se o governo Bolsonaro, que vem, surge com a promessa de, de libertar o indivíduo dessa escravidão, vier com essa proposta, meu Deus, é, vai ser algo que lamentável, porque o Paulo Guedes vai terminar mal. A sua proposta de querer ajudar o Brasil. Ele quer ajudar o Brasil, eu tenho certeza que ele tem boa intenção, mas essa é a pior maneira que ele poderia encontrar de fazer isso. Então, eu acredito que ou ele volta atrás ou a reforma talvez não passe. Agora, se passar, eu desconfio que é porque o Bolsonaro está fazendo campanha contra ele próprio. Sem brincadeira. Difícil.